الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فلاموش do pecado do consumo de bebida alcoólica. Tivemos a oportunidade de falar também da pena estipulada pela lei de Sharia com relação a quem consome bebida alcoólica ou tudo aquilo que desempenha a mesma função que a bebida alcoólica. E hoje vamos falar sobre as drogas, a droga e a sua comercialização. Qual é a visão do Sharia para aquela pessoa que consome droga e que comercializa? يقصد بالمخدرات ما يغشي العقل والفكر ويصيب متعاطيها بالكسل. Aqui o autor começa a explicar o conceito de droga que é haram à luz do Sharia. Quando é que esta droga é considerada haram à luz de Sharia e como é que ela é? E aqui o autor começa a explicar a droga que é proibida à luz do Sharia. Ma yaghshi al-aql wal-fikr, é todo tipo de droga, independentemente do nome, ou da quantia, ou do tipo. É algo que se cheira, é algo que se come, é algo que se injeta. Tudo que tem efeitos de droga ou que tem a ver com droga, independentemente da sua espécie. Ma yaghshi al-aql é tudo aquilo, portanto, que veda o juízo e o pensamento, muda, atrapalha, afeta o juízo da pessoa e o pensamento da pessoa. A partir do momento que alguém consome, o seu juízo, a forma de pensar, fica sob comando desta mesma droga, é isto que entra na proibição. Seja capim, seja através de algo que se fuma, que se injeta, que se come, se isto mexe na mente ao ponto de barrar, de vedar as funções naturais da mente, o modo de pensamento já será sob efeitos daquela droga, altera, portanto, o sentido mental da pessoa é proibido à luz de Sharia. E, sobretudo, os efeitos desta mesma droga trazem um tipo de cansaço. Cansaço, em termos psicológicos, cansaço da vista, do corpo todo e, pronto, sente outros efeitos. Sente o corpo, há outras drogas que a pessoa sente, o corpo a pesar. Então, tudo isto que traz estes efeitos que mexem com a mente e o senso, o pensamento, é proibido à luz do Sharia, independentemente da espécie. Haram kayfama kana ta'atiha. Então, torna-se haram independentemente da forma em que você usa. É na comida, é aonde. Se é droga, é haram. O hadith narrado através de Aisha radiallahu anha diz anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qal, diz o mensageiro de Allah, que paz e sua bênção estejam sobre ele, o seguinte: Kullu muskirin khamrin wa kullu muskirin haram. Tudo que embriaga, que embebeda alguém, que deixa sem um bom senso, afeta negativamente o juízo, é considerado no grupo de bebida alcoólica. E tudo aquilo que embriaga, que deixa alguém bêbado, alguém desorientado e fica sob efeito desta mesma, portanto, é ilícito o seu consumo. Então,
seja em bebida, seja em algo que se fuma, ou que se come, ou que se jeta, ou que se cheira. Independentemente, seja em forma de comprimido, ou em forma de Colgate, ou em forma de sumo, se os efeitos são estes, de tapar a mente, vedar a mente ao ponto da pessoa estar, só estar a raciocinar sob o comando dos efeitos negativos desta mesma, considera-se haram o seu consumo. E وَلَعِدَمِ خَطَرْ هَذِهِ الْمَوَادِ الْمُخَدِّرَةِ وَشِدَّةِ إِفْسَادُهَا وَفَتْكُهَا بِشَبَابِ الْأُمَّةِ. Para além destes dispositivos que nós já temos à luz do Sharia, que proíbem o consumo, o uso destas drogas, nós sabemos também quais são, portanto, as consequências que registra-se naquelas pessoas que são drogadas. Então, os efeitos são graves e são perigosos. As consequências que são, tanto visíveis naquelas pessoas que cometem ou que praticam este ato de consumo de droga, são perigosos e são visíveis. E estraga a pessoa que consome, estraga o ambiente que rodeia aquelas pessoas também que não consomem, quando estão diante de pessoas que se drogam. E não só isto, portanto, estraga a juventude, mina o futuro da juventude quando estão mergulhados nas drogas, sejam homens ou sejam mulheres. E estas pessoas, praticamente, por estarem sob efeito destas drogas, não têm tempo nem de escovar, nem de tomar banho, nem de raciocinar, não têm tempo de obedecer àquilo que são as ordens, seja de Allah, dos pais, dos nove. Só está sob comando daqueles efeitos negativos da droga. Então, este é um dos prejuízos, um dos malefícios que a droga traz na sociedade e na comunidade. E não só, os consumidores das drogas, sempre onde estão, o ambiente é de maldade, é de inimizade, é de guerra, é de matança. Então, são várias dificuldades que enfrentam a estes que consomem, e não só os que estão afetados, isto é, que convivem, que estão na mesma zona, no mesmo bairro, na mesma região, onde se encontram estas pessoas que estão sob efeitos de droga. Portanto, as drogas são proibidas à luz do Sharia. E nós sabemos que os ulamás também colocaram ou explicaram quais são os prejuízos em termos de saúde ou em termos mentais que são protagonizados através do consumo, da droga. من المجمع عليه لدى الأطباء وعلماء الصحة أن تعاطي بعض أنواع المخدرات يسبب الجنون ويضعف الذاكرة. Daquilo que nós sabemos que todos médicos, especialistas ligados à área de saúde estão unânimes em relação àquilo que são os efeitos provocados pela droga, em termos de saúde, a droga, portanto, o que é que faz? Pode ou provoca a loucura. Muita gente consome droga, portanto, acaba ficando louca, acaba afetando-lhe negativamente o estado mental desta pessoa por causa desta droga, por causa do consumo excessivo desta droga. E isso também enfraquece a memória. Enfraquece a memória. As pessoas, quanto mais vão consumindo, elas vão perdendo a memória, vão fazendo coisas que anteriormente não faziam. Às vezes vem, lembra-se de alguém,
com quem falava, fala algo e naquele momento você diz, falaste que eu falei isso, até discute, não acredita que ele falou. Quer dizer, a memória fica tão enfraquecida ao ponto da pessoa não conseguir, portanto, se lembrar de algo que fez ou que falou há pouco tempo. Este é um dos efeitos negativos que, portanto, as drogas trazem sobre o nosso organismo. E não só. As pessoas que consomem constantemente droga, as pessoas que são viciadas nas drogas, perdem apetite, não comem. Dificilmente se preocupam com comida, não comem, perdem apetite. E nem a comida entra. Dificilmente eles, quando estão muito viciados na droga, têm apetite de comer. Muito menos preocupam-se com aquilo que possa trazer melhor saúde para o seu organismo, por causa desses efeitos da droga. O que ele quer é só estar drogado. E também nota-se que efeitos negativos em termos de saúde para os consumidores da droga afeta também problemas da pele do consumidor. Você via que este tinha uma boa pele, macia, depois de um tempo a pele começa tanto a sair com as espécies de escama ou algo pálido. Por mais que ele tome banho, por mais que use todo tipo de creme ou pomada à sua disposição, mas nota-se que a pele está tão gasta em que não tem aquela luz, não tem o brilho, independentemente do uso. E não só, a pessoa também perde o brilho. Você olha para a pessoa, logo tu notas que alguma coisa não está bem em termos de saúde. Por quê? Porque os efeitos negativos desta droga afetam ao seu organismo, até a sua pele perde aquela qualidade. E não só, nestas drogas há aqueles que consomem através de seringas. Seringas que eles utilizam para picar. Isto também infeta o sangue das pessoas. O sangue perde aquela qualidade. O sistema não funciona como deve ser devido aos efeitos negativos, portanto, desta droga. Por isso, há outros que tanto têm que tirar todo o sangue, colocar o outro, fazer um tipo de tratamento, porque isso estraga o sangue, complica a circulação do próprio sangue e afeta também tanto o coração, para não bombear, as válvulas também ficam afetadas. Então são várias situações em que a pessoa que consome droga, em termos de saúde, fica afetada. Então, olhando para estas situações, o Islã, portanto, proíbe, porque também, para além de ser uma lei, os efeitos são negativos e são maus. Portanto, são várias ou vários exemplos que nós devíamos dar aqui, que os ulamas já mencionam com relação aos efeitos colaterais daquelas pessoas que consomem drogas em termos dos efeitos negativos que trazem para a sua saúde. Então, tem também os prejuízos que estas mesmas drogas trazem, portanto, para o lado espiritual. Estamos a falar do lado físico, em termos da saúde física ou saúde mental da pessoa, mas também o lado espiritual. Isto afeta de uma forma negativa aos consumidores, portanto, de droga, e também afeta negativamente ao lado social. Os efeitos negativos da droga afetam o lado espiritual e o lado social do seu consumidor. إن المدمن على تعاطي المخدرات يتصف بصفات ذميمة ويعتاد
على عادات قبيحة من ضمنها الجبن والكذب والاستهانة بالقيم الأخلاقية وهذا هدف من أهداف أعداء الإسلام كون شباب الأمة ينشؤون مستهينين بقيمهم ومثلهم العليا. E diz no lado, portanto, espiritual, aquela pessoa que é viciada no consumo da droga tem qualidades que especificam a este consumidor. Quando alguém é viciado nas drogas, tem qualidades específicas para um viciado, como, por exemplo, os hábitos, costumes e a maneira de ser dele tem hábitos maus. Em termos de caráter, não tem nada. Se era uma pessoa que era de um bom caráter, de boa índole, bastar meter-se na droga, tu vais ter algum indicador de que o comportamento, a conduta deste indivíduo mudou. O que é que se passa? Isto pode ser nos princípios deste vício. Pode ser nos princípios antes de começar a se notar efeitos, quer dizer, visíveis em termos do corpo fora, o corpo dele antes de começar a se transformar, mas em termos de comportamento, caráter, há de ver que são hábitos, caráter, não tem respeito, não tem modos, muda por completo a forma que ele, portanto, se procedia no meio das pessoas. Ou se comportava no meio das pessoas. Então, ele fica egoísta. Primeiro, nota-se egoísmo. Ele é que tem que ter. Por isso, entre eles, há pancadarias porque cada um quer. É para mim, é para mim. Entre eles, há traição porque cada um quer. Vão juntos para uma missão, mas cada um quer ter mais. E não se confiam. Porquê? Porque cada um quer ter, quando é viciado, seja na venda ou nisto, estão num programa, então eles acabam se traindo para cada um, é egoísta, quer para si. Quando tem, já não pensa no outro. Então há cabeçadas a qualquer momento, porque cada um quer para ele. Este é um dos efeitos negativos em termos de caráter da pessoa que consome. Mente muito. Se era uma pessoa que não tinha este vício de mentir, já vira o seu pão de cada dia. Constantemente ele passa a vida a mentir. Se não mentir, não se sente bem. Porque estes efeitos levam para lá. Tem que mentir, isto é. Quando você mente, é sinal de que você é uma pessoa viva. É alguém que marca a presença. É o mais, mais. Então ele tem que mentir a todo custo. Pode não ter nada a ver aqui e começa a falar coisas. Eu vou comprar isto, tenho aquilo, vou fazer aquilo. Então começa a falar muita coisa. Mas quem pediu, quem procurou saber? Está a mentir. Vem, promete, ai, de trazer isto para ti. Não sei. Não tem nada. Então, os efeitos lá, mentalmente, ele já está afetado. Então, o que lhe leva é a ostentação. Tem que estar sempre num nível alto. Tem que marcar a presença. Por quê? É isto, porque já não há vergonha. É isto que a droga lhe manda. Você tem que estar aqui, todo mundo, reconhecer a sua presença. Ver que o fulano está aqui. Mas sem saber que a forma em que ele está a se fazer presente é uma forma negativa. É uma forma que não dignifica ele, assim como não conforta aos que estão a seu redor. Então, e não só. Esta pessoa fica sem moral. Perde a moral. Perde o bom caráter. Onde vem, é normal insultar, independentemente de quem esteja lá. Então, os valores morais desaparecem neste indivíduo que consome drogas. Está aqui, independentemente dos que estão lá, quando decidirem insultar, ele insulta. Traz palavras mesmo pesadas. Todo mundo olha para ele com um olhar de repreensão e mal que você olha para ele, até ameaça. Estão a olhar para mim por quê? Nunca ouviram? Quando insulta, vocês nunca viram o que eu falei aqui agora? É vergonha isso para vocês? Porque em termos de caráter, de comportamento, ele já não tem nada por causa dos efeitos do consumo da droga. Porque já vedaram a sua mente, já taparam
o seu nível de raciocínio, ele já perdeu. Já não tem um raciocínio saudável. Só o raciocínio é sob efeitos destas mesmas drogas. Infelizmente, este é um dos objetivos de alguns que são inimigos do Islã. Eles fomentam a droga. Até há algumas organizações que dizem que não, vamos lá tirar pessoas da droga. Diz que você não pode dizer a eles para deixarem de se drogarem. Mas se eles devem moderar, devem diminuir. Então, quando você vai lá como ativista aconselhar, então não pode aconselhar para eles deixarem. Tem que moderar. Então, qual é o objetivo? Então, os jovens desligam-se. A causa principal através da qual foram criados aqui no Dunya, que é adorar Allah. Desligam-se daquele que é o objetivo de jovem, de dar continuidade, de lutar para o bem-estar social, de lutar para o seu futuro, de lutar para os seus sonhos. Ele só fica estagnado naquela vida. Fica estagnado naquela vida. Se for a ver, nesta zona há um mercado muito famoso aqui, onde vendem peças de carro, tu paras ali, os jovens estão lá, a correr de manhã até à tarde. Se você pergunta onde ele está à procura de risco, meio de sustento, mas quando consegue o meio de sustento, o que é que ele faz? Primeiro, ele bastar comprar pão e um fiz, ele já comeu. Não importa este comer de 1 a 30, já comeu. Mas a maior parte daquele dinheiro vai aonde? Na bebedeira e na droga. Corre de manhã à tarde para se drogar ou para beber. O dia seguinte, a vida é aquela. Então, este não tem sonho no seu futuro. Porque a droga manda nisto. Porque quando bebe, segundo eles, fica bem animado, fica bem, consegue visualizar as coisas a olho nu. Mesmo aquilo que precisa de microscópio, ele já consegue ver a olho nu. Porque está naquele estado mesmo, a vista já vira microscópio. Então, este é o pensamento que eles têm. Que tem que estar sob aquele efeito, porque o mundo vem até ele. Em 3D. Vem até aqui e ele visualiza tudo quanto quer. Então, é isto que ele vai ficando a perder o tempo, a perder o seu futuro, a não conseguir. Não tem sonhos. Nem tem ambição num bom sentido. Amanhecer, para conseguir, fumou, andou. Bebeu, andou. Por isso, nós estamos a ver muita gente, muitas empresas a nível mundial, a desenvolver, a evoluir na venda de quê? Das bebidas, no fabrico da bebida. Mas estes mesmos estão a colar em todo sítio. Se conduz, não bebe. Se bebeu, não conduz. Até de ver mesmo o fabricante do álcool diz a mesma coisa. A fazer publicidade e depois coloca. Se conduz, não bebe. Se bebeu, não conduz. Então você já começa a ver, está a fazer o que é este? Mas está a fabricar. Está a vender. O ser humano, por natureza, tem suas fraquezas. Então, logo, o que é que coloca na mente dos jovens? Que não. O álcool e a droga, o único efeito negativo que tem é a condução. Então, eu como não vou ao volante, eu posso abusar e usar da melhor forma possível, porque isto até vai me dar o bem-estar. Certa vez, um jovem disse-me que, olha, eu estava no hospital, o médico disse-me que tinha que, não me recordo da doença que falou, disse que aconselho-te a tomar uma taça de vinho diariamente. Muçulmano, e foi à frente deste masjid. Então ele perguntava, o que é que diz, Sheikh? Eu disse, irmão, estou a iniciar a ouvir que tem um médico que dá este tipo de medicação. Na receita coloca lá vinho. Mas ele falou que tipo de vinho é fabricado, onde este vinho, onde? Diz que não, vinho, uma taça de vinho. Então isto vai ajudar. Não me recordo o tipo de doença, se era diabetes ou era colesterol, uma coisa destas. Eu disse que, irmão, este deve ser bêbado. Para além desta profissão, deve ser viciado na bebida. Então procura o médico muçulmano ou um outro médico idôneo.
Porque se estamos a ver, a dizer, álcool faz mal à saúde. E o mesmo diz que tem que beber faz bem à saúde. Já, você já fica entre aspas, entre parênteses. Esta bebida é que faz bem e esta mesma é que faz mal. Em que sentido? Então, são esses efeitos negativos na juventude quando estão mergulhados na droga. Daí o propósito da proibição, porque afeta negativamente o lado espiritual. Este que está na droga nunca pensa em Allah. Este que está na droga nunca pensa em que no dia de juízo final será julgado. Porque está sob efeitos de álcool e o juízo já está vedado, já está coberto e ele não vê. É que nem alguém trazer um pano, fechar os olhos e começar a dizer aqui temos isto, temos aquilo. Se for alguém que tu pensas que é idôneo, tu vais acreditar naquilo que te diz. Ao meu lado tem isto, tem aquilo, tem isto. E você vai acreditando que tem, na verdade. Ou colocou aqui a comida de escolha. Este é que tem veneno, este não tem veneno. Mas uma das comidas você consegue ver alguns sinais de que, olha, isto não é normal. Você vai comer porque alguém te disse. Se não estás habituado a comer algo idêntico, o seu paladar nem vai desconfiar de algo. Então, também incentiva, diz que não, beba para se animar. Bebe porque é para ficar animado. Para ficar animado precisa perder juízo. Para ficar animado precisa se drogar. Então, quando a juventude entra nesta onda, logo nunca luta para seus sonhos. Nunca luta para o seu futuro. Nunca luta para o bem da sociedade. Nunca se preocupa com estudos. Nunca se preocupa com Allah. Nem adorar Allah. E nem tem a noção de que tudo quando se for a fazer será julgado perante Allah subhanahu wa ta'ala. Não tem noção disto. Por quê? Porque o que dá noção, o que faz com que a pessoa raciocine ao ponto de saber que isto está correto, isto está errado, já está perturbado. Não funciona devidamente, que é o juízo, a mente. Está a funcionar de uma forma desorganizada. Não tem como parar, ponderar e ver que isto aqui é bom, isto aqui é mau. Porque naquele estado ou naquele tipo de situação em que ele se encontra, nem sabe o que é bom, nem sabe o que é mau. Então, corre e trabalha, vai beber. Consegue alguma coisa? Vai beber. Mesmo ao comer, conforme dissemos, uns efeitos negativos, a pessoa perde apetite. Os drogados e os bêbados não se preocupam da comida saudável ou não. Eles só querem encher o estômago. Por isso há de ver, os jovens ligados a isto, trabalham duro, gastam muita energia, mas não repõem com a qualidade desejada. Por qual é a preocupação dele? Correu. A primeira coisa, se não apanha pão e badia, ou apanha aqueles bolinhos que andam aqui na praça, e apanha um fiz. Esta é a primeira coisa que eles fazem. Fiz, pão e badia, há de encontrar depois este pão e badia, como é que ele consome? Por excesso. E aqui na praça há tamanhos de pães. E os pães escolhidos por estes irmãos são grandes. E eles arrumam badia daqui até lá. Consegue acabar, mas isso vai lhe ajudar no organismo dele? Se ele esforça-se muito, se ele gasta muita energia. Então, ele pode ganhar 500 meticais. Que hoje, trabalhei bem. O que é que ele vai fazer? Primeira coisa é cumprir a ordem da sua mente sob efeito de droga. Tem que comprar alguma coisa. A maior parte da dose, que é para ter que ter, ou senão de manhã não terei como matabixar. Então ele tem que ingerir naquela hora e guarda outro para matabixar logo de manhã, que é para ter moral no seu trabalho. E vai comer badia. Se ele come de manhã, não lhe interessa à tarde se vai comer ou não, desde que esteja drogado. E ele vai, não tem tempo. Corre, come algo que não lhe ajuda, então vai perdendo apetite e esta degradação em termos de saúde fica desidratado. Nem bebem água estes. Não tem tempo de água. Então, fica desidratado, a pele, a saúde começa a ter problemas. Não se lembra de Allah. Não se lembra de que há coisas proibidas. No meio de gente insulta.
Por essa razão, quando ele diz vou lançar isto para ti, ele vai lançar de verdade. Porque não é como uma pessoa lúcida, uma pessoa mentalmente saudável, onde sabe que isto não é bom. Ele está sob efeitos de droga. Parte na garrafa e ele traz. Até você fica admirado, como é que um ser humano pega na garrafa e espeta no outro? Requer muita coragem. É que este juízo dele já não está lá. Ele não pensa como um ser humano naquele momento. Logo vai espetar em alguém. Então, são estes prejuízos que trazem na sociedade as drogas. As drogas trazem este tipo de prejuízo na sociedade. Por quê? Porque os jovens não pensam nos seus objetivos, nos seus planos, nos seus sonhos, o que é que ele quer ser, o que é que ele quer dar à sociedade, que tipo de contributo ele quer dar na sua família, na sua comunidade e no mundo em geral. Não tem tempo para isto. Ele só tem tempo de estar tanto com aquilo, consumir e estar a girar. Você lhe tocou a quem insultou. Todo mundo está ali, para ele não aconteceu nada, é algo normal. E nós assistimos isto no nosso dia a dia, jovens que insultam em voz alta no meio das pessoas, e você chama-lhe um bocado para não fazer isso, te insulta. Quer dizer, aquele que exorta para o bem é a pessoa que está errada, é que é vítima, é que recebe os insultos. É? Todo tipo de nome e atributo feio é lhe dado naquele momento. Só para ver que os efeitos de droga também, a pessoa já, o juízo fica afetado ao ponto de não ter vergonha. Se for a parar nos lugares onde apanham transporte semicoletivo, devido a problemas de emprego e também a proliferação deste vício, jovens ficam ali a gritar, a chamar na hora morta e eles levam 10 meticais. Aquele mesmo 10 meticais, ele compra aquele, há um tipo de bebida cega que vem nos plastiquinhos, para ser gelinho ou fruta gelo. Ali mesmo, quando está a gritar, está fraco, não comeu nada, ele chupa aquilo, só você vê com olhos fechados, parece que aquilo dói quando entra, no momento que está a chupar, e deita. E ele age como se fosse o motorista ou proprietário da viatura, um cobrador oficial. Ele vê, até domina quem trabalha naquela viatura, domina. Epá, deixa lá, você quer entrar lá aqui. Quer dizer, ele negocia. Epá, são esses efeitos. Não tem vergonha, nem sabe o que é dele, nem sabe o que é de dono. Os efeitos de álcool e da droga. Quer dizer, ele vai, toma uma posição de pessoa, como se fosse dono. Vergonha não há. Até quando diz, você nem é cobrador, ele discute que não sou cobrador, sou o quê? Discute, leva a missão de dono, trabalho de dono. Não tem vergonha, é normal. Até você para e começa a ver, mas este está bom, não está. Bom ele, não está. Por isso age desta forma, num estado de loucura. Aquilo que não lhe pertence, ele vai para lá. Precisa ter muita coragem, uma pessoa lúcida, precisa ter muita coragem, chegar, epa, levar a missão de dono e estar ali a agir como se fosse um trabalhador oficial. Então, é isso que nós vimos, assistimos, mesmo na rua, também há muitos que guardam carros. Quando encontrar alguém que já está naquele nível, já está lá nas nuvens, a navegar lá com a droga, ele zanga num lugar, você guardou ali, não pode guardar. Quer dizer, ele já fica como fiscal do Conselho Municipal, a controlar espaços na estrada, a proibir, a te dizer, até você para, começa a ver, mas qual é o problema? Ele quando diz, põe aqui, você põe no lugar onde quer, ele fica chateado, mas tu estás bem estacionado, não violaste nenhuma norma, nenhuma postura municipal, mas ele já, o lugar é dele porque todas as manhãs ele está ali, já fica espaço dele. Então, são os efeitos negativos da droga em termos, portanto, espirituais, e são estes efeitos em que tomam nas pessoas, já não pensam na sociedade, não pensam no seu futuro, nem tem já sonhos, nem tem ambição, ele só vive de acordo com os efeitos da droga, de acordo com os sussurros da droga, aquilo que ele ouve, as vozes, parece que eles ouvem vozes de comando, aquela voz que ele ouve é aquilo que ele segue.
por isso encontra alguém drogado, não tem plano, na sua maioria não tem plano nem destino onde vai. Pode vir aqui, parar de repente e voltar. De repente está a passar aqui. Não tiveres gaiata, mas melhor ir assim. Este já está num nível muito avançado. Não sabe nem onde ir, nem o que fazer, nem o que ele pode fazer. Não tem onde ir. Portanto, estes são os efeitos negativos em termos espirituais de droga. Da mesma forma, os efeitos espirituais, os efeitos em termos de conduta, do caráter, da droga, é que o drogado, a todo custo, ele tem que apanhar a dose. A todo custo. Se ele não tem dinheiro, deve usurpar bem de alheio, ou roubando, ou qualquer coisa. Se em casa tem um drogado, as panelas desaparecem, nunca acaba a panela dos pais, colher, ele tudo vende, saco, caixa, tudo, tudo vende. Você encontra alguém aí na rua, está com flash, e para usar flash precisa ter um certo tipo de aparelho, que usa flash. Há de ver ele até vende para quem nem tem nada a ver, nem sabe o que é isso. Ele só quer vender. Você logo nota que este precisa de quê? De alguma coisa. Às vezes está a trazer uma panela usada. É para estar a vender, mãe. O mais engraçado é que a nossa sociedade reclama de roubo, mas nós somos os primeiros a contribuirmos para que isso aconteça. Porque a partir do momento que vem alguém com algo na mão, e tu sabes, normal disto é numa loja, é num mercado, onde fica bem organizado, bem, se é uma coisa que precisa de higiene, bem, hoje em dia, sabiam que queijo vende-se nas sacolas? Hoje queijo vende nas sacolas. Agora vamos lá perguntar em termos de conservação, em termos de saúde. Queijo é algo sensível. Com a temperatura que nós tínhamos, as pessoas vêm, estão a vender queijo. Você olha para o queijo que ele tem, são duas, três pacotes. Ou mesmo um pacote. Tu notas que este desviou de algum sítio. Este desviou de algum sítio. E você olha para o preço, está muito barato, epa, deixa lá aproveitar. Está contaminado, não quer saber. Comeu algo que apanhou sol, depois não sabe que fica contaminado na pasta. O que tinha na sacola também não sabes. Não quer saber. A pena que era algo barato. Compra, mais tarde começa a ter problemas. Você sabe que isto for um próprio bem conservado, porque compra nas mãos. E a maior parte destes compram e vendem. E este mesmo que compra coisa da rua, da bolada, quando lhe roubam, começa a reclamar. Você saber que Allah subhanahu wa ta'ala está a pagar aquilo que você sempre faz. Porque você contribui para prejuízo das pessoas. Você é bom comprador de coisas roubadas. Então, tarde e cedo, Allah subhanahu wa ta'ala, quanto mais tu compras coisas roubadas, Allah sempre manda alguém vir buscar coisas de dono que tu tiveste de uma forma injusta. Então, o drogado, este é um dos seus planos. Deve roubar para sustentar o seu vício. Adultério, a fornicação, violação, sobretudo, eles violam, porque naquele estado só pode ser só se for uma mulher que se encontra, portanto, no seu grupo. Mas essa do seu grupo também, até há momentos que ela perde o estado de mulher, fica homem. Você, quando encontrar uma mulher drogada a lutar com homem, ela parece homem também, porque aquilo também dá os mesmos efeitos. Então, elas procuram inocentes, então acabam violando sexualmente por causa desses efeitos de droga, parar nos caminhos, assaltar pessoas, estão ali, arranque de celulares que estamos a ver, a maioria são pessoas ligadas a esta área, querem sustentar o vício, bebida e droga. São os efeitos, tanto espirituais, em termos de conduta, que as drogas trazem para a sociedade. Então, e não só, perde espiritualmente, estas pessoas não têm sentimento, não têm amor,
para si e para o próximo. Tu podes estar aqui doente, estás lá, não espera ele te socorrer. Até desmorre lá aí. A mente dele já não tem, já perdeu esse sentimento. A obrigação que ele tem de apoiar os outros já não tem, nem sente isto. Então, esses são os efeitos que as drogas trazem para a sociedade em termos espiritual. E não só. Segundo os ulamas também, os efeitos negativos da droga afetam a economia de um país. Tem efeitos econômicos negativos. Efeitos negativos para a economia. Portanto, as drogas, os melhores consumidores, ou melhor dizer, portanto, os viciados na droga, isto cria para eles, para as pessoas que estão nas suas proximidades, para o país no geral, problemas econômicos. Para eles, para os seus familiares e para o país. Se isto for demasiado, começa primeiro para ele, nunca trabalha, nunca se preocupa para ganhar alguma coisa, e os familiares também são afetados economicamente, porque já que ele perdeu esta capacidade de procurar o bem-estar para ele próprio, o que é que ele faz? Outros estão a sacrificar, ele tira, vende. Sacrificaram, juntaram, conseguiram uma geleira. No momento que ele dorme, ele consegue carregar sozinho aquele congelador. Carrega bem mesmo e sai, até você fica admirado. Mas quem lhe ajudou? Ele. Você pode admirar o congelador, carrega-se uma pessoa. Pode ser 220, 350 litros. Carregam. Se for aqui no Porto, há de ver como é que os estivadores funcionam. Eles carregam um congelador, então ele carrega sozinho. Para sustentar, então, economicamente, seus familiares ficam afetados. Já tinham ultrapassado esta etapa, esta fase, têm que lutar mais para conseguir um congelador. Então, esses são os efeitos, portanto, que traz a economia individual, economia familiar. Então, por fim, é a economia social. Pessoas sacrificam e eles vão roubando. Pessoas investem e vão roubando. Pessoas sacrificam, conseguem algo, então eles vão, arrancam. Vão, arrancam. Então, esses são os efeitos negativos, portanto, para a economia, sobretudo quando as pessoas estão afetadas, quer dizer, toda a proliferação do consumo e o vício de droga, tanto está na sociedade, começa por indivíduo, começa para a família e para a sociedade, e depois da sociedade já o país todo fica afetado. Portanto, esses são os efeitos que são criados através dos consumidores ou dos viciados nas drogas, em termos negativos. E nós sabemos que qualquer ser humano, portanto, é a base para a construção de uma sociedade sã, para uma boa nação, para uma boa geração. Se um jovem é viciado pela droga, não tem sonhos, não tem ambição, não pensa em nada do bem, então a sociedade fica toda ela degradada. Fica toda ela degradada e nada é possível fazer em termos de prosperidade, porque todos os jovens que podiam alavancar este país ou esta nação estão ocupados nos vícios, não se preocupam com coisas que trazem o desenvolvimento. Então, são os efeitos negativos, portanto, que trazem as drogas para a sociedade. Por essa razão, Allah subhanahu wa ta'ala proibiu o consumo de quê? Das drogas. E não só, também proibiu a comercialização da droga, porque este que comercializa, por mais não seja o consumidor, não seja viciado, ele contribui negativamente na degradação da sociedade, das famílias, do país e do mundo no geral. Porque estes que não têm sonhos, estes que não têm ambição, estes que não pensam no desenvolvimento, minam, portanto, aquilo que é o bem-estar da sociedade no geral. Mas quem provocou isto? Qual é a causa?
é este que comercializa. Ou mesmo este que só faz a entrega, não é dele, apenas ele chega e leva uma comissão. Portanto, ele também é uma pessoa que contribui para estes efeitos negativos. Então, qual é a posição de Sharia com relação àquela pessoa que vende, que comercializa drogas? Conforme dissemos, todo tipo de droga. Tudo que entra na escala de droga que traz os efeitos que nós mencionamos. Então, aqui você não pode especificar, dizer, não, é o que eu vendo. Chupa-se, ou fuma-se, ou bebe-se, só se fosse que se injeta. Tudo que tem efeito de droga. Arroz que nós comemos, se tiver lá efeito de droga e as pessoas só ficam naquele nível de se comer aquele arroz, é droga aquele tipo de arroz. Então, qual é a posição de Sharia com relação à sua comercialização ou quem vende? ورد النهي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في تحريم بيع الخمر. Nós sabemos que o profeta Muhammad صلى الله عليه وسلم proibiu a venda e o consumo de tudo que é embriagante, tudo que é que contém álcool e se consome. Tudo que contém álcool e se consome, é ingerido ou é consumido de via, através da via oral. فقد روى جابر رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال na Jabir radiallahu anhu relata que ouviu do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o seguinte: inna Allah harrama bay' al-khamr wal-mayta wal-khinzir wal-asnam. Allah subhanahu wa ta'ala proibiu a venda da bebida alcoólica de animais que morrem por si sem serem sacrificados em nome de Allah, da carne de porco e, portanto, de ídolos. Este é um hadith que é, portanto, narrado através de Imam Muslim. E no outro hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "Inna Allah idha harrama shay'an harrama thamanuhu." Este hadith é narrado através de Abu Daud e Imam Ahmad, onde diz Allah subhanahu wa ta'ala: "Quando proíbe, quando torna haram qualquer coisa, ele também proíbe o valor dessa coisa, isto é, a comercialização. Isto é haram, também vender é haram. Por exemplo, você não come, o cabrito morreu por si, sem sacrificar por uma doença ou por alguma coisa. Tu pegas e vais vender, diz que eu não comi, mas vendi pelo menos para aqueles bêbados. Então, por mais que você não consoma, por mais que viste este grupo a comer animais da mesma espécie, tu comercializaste, tiveste proveito dos valores provenientes daquele que é haram. Então, Allah, quando proíbe algo, também a sua comercialização torna proibida. ولذا قال العلماء إنما حرم الله الانتفاع به يحرم بيعه وأكل ثمنه ولما كانت المخدرات لا تعولها اسم الخمر. E diz Allah subhanahu wa ta'ala proibiu também beneficiar-se de algo que tu sabes que a sua proveniência, a sua essência é haram. Tudo que é haram você deve se abster de tirar benefícios daquilo que é haram. Da mesma forma, Allah subhanahu wa ta'ala tornou proibido a bebida alcoólica e as drogas, porque todos vão no mesmo sentido, afetam a mente. O illa, a causa da proibição, estes afetam o quê? A mente humana. E o ser humano, para raciocinar, o que lhe dá valor como ser humano é o juízo, é a sua mente, é através deste que ele pensa. Então, estes jovens, quando estão mergulhados nas drogas, não pensam nada, porque a máquina que é responsável de pensamento e de raciocínio está afetada, está inoperacional, não está operacional o juízo, logo não tem ambição, mesmo banho. Os drogados, os bêbados, os crônicos, têm tempo de banho. Até outros que são ameaçados, que vou te dar banho, quando são aqueles já, o nível já lhes levou na loucura, já não constitui um perigo, porque já lhes afetou negativamente, já não pensa em fazer maldade. Senta num sítio, quando que vamos te dar banho, ele sai a correr. Um outro sai a correr, porque este assunto de banho já é outro. A imundice é o que ele mais tanto prefere. Então, Allah subhanahu wa ta'ala sabe que o álcool afeta no juízo, assim como
os produtos, ou as drogas também, portanto, vedam a mente das suas funções. Portanto, é a partir daí que Allah também proibiu o quê? O consumo de droga, porque também tira as funções da mente. Da mesma forma, a sua comercialização. Às vezes aparecem irmãos, quando o Shaitan quer brincar com eles, e eles têm... É um transportador, por exemplo, de Sheikh. Epá, apareceu uma empresa ali para eu transportar bebida deles. Eu não bebo. Para mim aquilo é haram, só está na caixa. Posso transportar aquilo para eles? Eu não bebo. Nem toco aquilo, tem trabalhadores deles. Eu coloco lona ali e tudo. Não... Às vezes você quer forçar um alim a dar um fatwa a seu favor. Hã? A dar o seu favor. O dinheiro é proveniente de onde? Então, tudo isto entra no conjunto. Então, nós não vamos tentar embelezar isso, trazer de uma forma ao ponto daquilo que é proibido tornar permitido. Já estás lá. Alguns que, irmão, eu sou um intermediário. Eu sou agente imobiliário. Alguém quer arrendar uma casa. Ele vai fazer bar. A casa não é minha. Ou apenas facilita o cliente. Não sei se estão a ver como é que alguns irmãos costumam a embelezar suas questões. Ele põe de uma forma que para o álimo logo é para estar já. Podes fazer. Sei que o dinheiro é do álimo. O dinheiro é de Allah. Tudo que ele for dar a favor seu, mas conta a princípio de Allah, este será responsabilizado. Tu também estarás, mas ele será o maior responsabilizado. Então, se você é mediador e sabe que isto vai se fazer algo que é haram, este que vem pagar, já sabes que ele já vem neste negócio, então, não entra lá. Estarás a faturar também. Você vai ganhar fruto ilícito. Ou não, é minha casa, mas ele vai vender bebida. Eu não bebo. O dinheiro que vai te pagar vai tirar dono. Portanto, o muçulmano deve se abster. E por isso, Allah subhanahu wa ta'ala proibiu o consumo da droga. Apenas os ulamás, depois de fazer uma análise, estudo, aquilo que vem plasmado na correspondência, só a droga que é usada para o bem do ser humano, para o tratamento da saúde do ser humano, esta é que é permitida num fórum próprio, no lugar onde sabemos que aqui faz-se tratamento de saúde. Estamos a falar dos hospitais. Estamos a falar dos hospitais ou aqueles médicos tradicionais já são conhecidos e todo mundo acredita ou credencia eles com pessoas idôneas que usam raízes. Pode vir uma raiz que ela é droga, mas tem efeitos para o tratamento desta mesma doença. No caso das anestesias, são drogas. As anestesias são drogas. Então, por que que Sharia permitiu? Sabe-se que o uso desta anestesia, desta droga que contém a anestesia, é para o bem desta pessoa, não é para destruir. E não é o vício. Por essa razão, também há drogas em comprimidos que se usam. Sabemos que depois de você tomar os efeitos negativos, tu começas a ver já a mesquita daquele lado enquanto está aqui parada. Depois isto passa, sabe-se que são efeitos colaterais, tem outros efeitos que os médicos querem para o seu bem-estar. Então, essas drogas que usam na sedação para as pessoas não sentirem dor no momento em que estão a ser operados, este é o propósito, ele não sente a dor e faz-se o trabalho. Imagina alguém ser operado a sangue frio, o trabalho não ia ser feito e ele nem ia curar. Então, neste momento, aliás, nessa situação, os ulamás permitem. Drogas estão em comprimidos para tratamento, quer dizer, tem um outro efeito para o bem-estar desta pessoa. Ele recupera a sua saúde, está bem e continua. Agora, melhorou e lembra-se que aquele médico, quando me receitou o comprimido X para estômago, eu notei que depois, mais tarde, eu ficava animado. Como dizem, eu ficava com coragem. Então, epá, vou tomando este, não para aquela doença porque já não tenho, mas para aproveitar aqueles efeitos, neste caso aqui é haram. O mesmo comprimido que você usou
para se tratar, mas teve outros efeitos. E você ficou animado e sensibilizado com ele, afinal contém estes efeitos. Logo, melhorou, vai tomando, mas para aproveitar aqueles efeitos. Se está a usar nesta situação, aí é haram. Não vai chamar de comprimido. Aí, não vamos chamar de comprimido, vamos chamar o nome verdadeiro que é droga. Porque você está a usar para maltratar a mente, para criar distúrbios na mente e fazer coisas proibidas. Quando, naquele momento em que tu estavas no hospital, o propósito já foi ultrapassado e você já curou e o médico não oferece aquilo de qualquer maneira. Dá em momentos próprios quando vem. Então é isso que o Islam traz aqui com relação às drogas e o tipo de droga, tanto que é permitido na medicina e por que é permitido quando se trata no lado da medicina, porque é para o bem humano. Tanto é isso que nós temos hoje, ou tínhamos hoje, para trazer com relação ao álcool e às drogas e a proibição à luz do Sharia e os efeitos que são negativos para a sociedade.